Estilo de vida mais saudável é com Herbalife, agora em Peixoto. Herbalife não é remédio, é nutrição para uma vida melhor. Venha conhecer nosso shake e fazer uma avaliação grátis. Estamos em frente a Desbemol, no segundo piso da JK Contabilidade. Herbalife, emagreça com saúde. Clique Musical. Com uma grande variedade de instrumentos e acessórios musicais, você também conta com serviços de instalação de aplicativos, impressão de boletos, gravações de músicas. Venha para a Clique Musical, a mais completa. Na Avenida Lions Internacional. Venda o seu ouro com segurança. Exija sempre a nota fiscal. Venha para Ouro Ló. Ouro Ló, experiência comprovada há mais de 30 anos, lado a lado com o garimpeiro no Vale de Peixoto e toda a região. É isso mesmo, esta distância, aproximadamente 25 metros, que o motoqueiro foi parar após a batida. A batida, se você perceber, nós estamos na rotatória. A Paraty saiu aqui da Travessa dos Garimpeiros para entrar neste redondo da rotatória. E o motoqueiro, entregador de gás, vinha daquela direção do bairro Mãe de Deus, sentido a BR-163. A batida foi tão forte que o botijão de gás dele foi parar quase lá na Ótica Novo Visual. A moto dele foi parar lá em frente à Amazônia Motos. E ele, pode me acompanhar? A distância que veio parar o motoqueiro. Impressionante, como foi uma distância muito grande. Aqui ainda possamos perceber que foi jogado areia, mas ainda tem a marca de sangue. Nesse exato momento, populares que estavam por aqui chamaram a polícia militar, que acionou também a ambulância, esteve no local e conduziu mesmo gravemente ferido para o Hospital Municipal de Peixoto de Azevedo. Após a polícia militar ter sido acionada, né, referente a um acidente, a guarnição deslocou no local onde o acidente envolvia um veículo e uma moto, que durante o contorno feito pelo rapaz da moto, segundo informações, o rapaz do carro não obedeceu o sinal de pare e veio a colidir com esse motoqueiro. E a gente orienta o pessoal, né, que todos os veículos que estão em contorno, ele tem a preferência. E quem está entrando nos contornos tem que parar. Possamos perceber que os entregadores de gás, ele anda numa velocidade muito grande. É bom alertar os proprietários dos depósitos de gás para estar empregando pessoas que conheçam o trânsito e que sejam habilitados. A gente tem observado na rua, principalmente quando a gente está andando no veículo próprio da gente aí, alguns motoqueiros realmente exageram na velocidade. Eles costumam também não respeitar esses sinais de pare, avançam, forçam a passagem. Então a gente pede para que eles tentem andar, principalmente eles são motoqueiros, tentem andar de forma mais segura. Até mesmo que o para-choque do veículo dele é ele mesmo, né? Ele não tem nada que vai proteger ele. Qualquer acidente, geralmente entre moto e carro, quem mais sai no prejuízo, quem mais sai machucado é o motoqueiro.